Vivemos uma nova fase. Estamos num novo desafio. Cuide de si, cuide dos outros. Mantenha-se seguro e faça a sua parte. É o que estão a fazer os colaboradores Atlântico, que com dedicação se empenham diariamente para servi-lo de forma eficiente e segura. Nesta fase, o Atlântico continua totalmente disponível para o apoiar de modo digital, através do computador, do tablet ou telemóvel. Eu tenho, e você também tem, um banco que está sempre disponível. Eu posso, e você também pode fazer transações a qualquer hora, sem sair de casa. Eu faço, e você também pode fazer tudo o que estiver ao seu alcance para salvar vidas. A sua e a de todos os outros. O futuro está nas suas mãos. Fique em casa. O Atlântico fica consigo. Atlântico, 24 horas, sempre disponível.